Estamos na praia de Brasília, ou seja, Brasil, no Mar Báltico. É praia, estamos no verão europeu, mas como vocês podem ver, tá frio, tá ventando, não tem nada a ver com o nosso Brasil. Neste Brasil báltico, o clima é temperado, com temperaturas anuais que vão de menos 3 a uma máxima de 22 graus. As horas de sol por aqui também são modestas, uma média de 8 horas por dia no verão e de apenas uma por dia no inverno. De Brasil, só mesmo a bandeira, o chinelo de alguns corajosos e uma que outra palmeira. Peraí, palmeira? Ah, pois é, mas meramente decorativa, porque a grande atração de Brasília é uma escola de windsurf. Ideia e propriedade do alemão Oliver Lutten. Então, nós estamos aqui em alto mar, andando de pedalinho no Mar Báltico, com o Oliver, que é o responsável pela escola. Olha, cansa mais. Oliver, você pode nos contar como a escola começou? Essa escola foi criada há uns 20 anos e pouco tempo depois foi colocada à venda. Nós viemos aqui dar uma olhada e avaliar qual modalidade de esporte seria possível ensinar aqui. E percebemos que o local era ideal para dar aulas de surf, windsurf e stand-up paddle. Aí não tivemos escolha a não ser comprar a escola. E aqui nós estamos na praia de Brasília, mas essa não é a única praia da região com um nome, digamos, inesperado, né? Exatamente. A noroeste nós temos a praia Califórnia e a sudeste fica a praia Colômbia. E como surgiram esses nomes? Tudo começou no século XIX, quando um pescador da região encontrou um pedaço de navio na praia em que estava escrito Califórnia. Ele colocou a placa na frente de casa e, a partir de então, o local passou a ser chamado de Califórnia. Aí, claro, os moradores daqui se perguntaram: bom, se ali fica a Califórnia, como é que nós vamos chamar a nossa praia? E aí outro pescador pegou um pedaço de madeira e escreveu Brasil em cima. E assim hoje temos Califórnia, Brasil, Schönberg e Colômbia. É, com mais Colômbia e Califórnia, a gente até se sente nas Américas. Dá para dizer que esse Brazilian, ou melhor, Brasil, é sim a nossa praia.